esse primeiro, que é começar a final com 11 contra 10. Verdade. Só que independente disso, a gente tem que falar de bola. Temos que falar de bola. O Palmeiras falando foi melhor. Falando de bola, em nenhum momento eu tive dúvida de que o Palmeiras ia virar o placar quando começou o jogo. O Santos me surpreendeu alguns momentos ali jogando bem. Achei o Juliano muito rápido numa troca de... O Otero não... O que você achou do Otero ontem, Ju? Pra mim, o Otero muito abaixo. Mas muito abaixo. Não achei tão abaixo assim, não. Eu acho que o que mais é dolorido pra torcida do Santos é que, apesar do Palmeiras ter sido melhor o tempo inteiro, os gols saíram de erros individuais. No lance ali do gol, a última câmera que a gente vê, dá pra ver como é bizarro o que o Felipe Jonathan faz. O Felipe Jonathan tinha duas opções. Ele podia ir atrás da bola e mandar pro escanteio, pra uma lateral, ou ele podia segurar o Endrick ali, fazer uma jogada de corpo, abrir o braço e tentar segurar o Endrick. Ele não faz nenhum dos dois. Ele atrapalha, inclusive, o João Paulo. E aí, no segundo gol, o erro do Rainer também custa um outro gol, então acho que isso é o mais dolorido. O Rainer vacilou muito. É o gol do Aníbal Moreno, né? Rainer foi juvenil ali, porque eu achei que ele tentou sair driblando todo mundo. É, mas é, cara, é assim, como é uma final, né? Isso aí é tudo, pode acontecer no futebol. Pode acontecer, agora você tem que ter essa dimensão. Faltou acho que um pouquinho desse jovem elenco assim formado, não jovem de jogadores, mas recém-elenco do Santos. Faltou um pouco de experiência ali do Rainer não sair jogando no meio de dois. Faltou o Jonathan e o João Paulo não baterem cabeça ali no pênalti. O Palmeiras foi muito mais elenco, assim, no sentido de vencedor pra mim. O Palmeiras soube vencer o jogo, o Palmeiras soube vencer a final. E vou além, enquanto esse Abel Ferreira estiver à beira do gramado ali, cara, fraco, o cara é iluminado. Enquanto esse Abel ele Ferreira... é muito iluminado, esse irmão. Tal, esse tal. Iluminado, esse português! Cara, que ele chorou, é muito né, iluminal. No começo do jogo lá com a homenagem que a torcida fez pra ele. Sim. É, se emocionou ele tem uma bastante. Estrela gigante. Cara, mas assim, é por conta do Abel que, desde que a gente começou a fase de mata-mata do Paulistão, eu tô falando, caminho livre pro Palmeiras ser tricampeão. E na semana passada o Santos venceu o jogo por 1-0 e vocês me perguntaram aqui, ah, você ficou surpreso? Eu falei, não fiquei surpreso com o primeiro jogo. Ficarei se o Palmeiras não virar esse placar. Eu tinha certeza que o Palmeiras jogando em casa... É, o Palmeiras... É uma coisa meio já uma pedra aqui, né? Como é que é que a gente usa aqui? Pedra cantada. Que o Palmeiras vira um 3-1 do São Paulo, depois vira um 2-1 do Água Santa. Não, mas antes do jogo, eu não consegui enxergar essa postura do Palmeiras pelo que apresentou no primeiro jogo, principalmente. Uhum. Mas aí, quando começou ali, os primeiros minutos de intensidade, o Palmeiras quase abrindo o placar, o Gil salvando, eu falei, hoje não vai ser o dia do peixe, não. Não, depois que o Gil salvou aquela bola em cima da linha, eu pensei o contrário. Pensou o contrário? Eu falei, pô... Ah, mas cara, muito cedo pra salvar em cima da linha. Só que aí que aconteceu, o Mike salvou uma bola... Se ele salva essa aos 70 e tá 0-0. O Mike e a Laia Emerson Santos. Salvou uma bola em cima da linha também pro Palmeiras. Sim. Na hora que ele salvou, o Palmeiras tava vencendo de 1-0, eu falei, esquece, agora pode entregar perdão. Que agora igualou as bolas salvas em cima da linha. Diga, Gabi. Não, eu não achei que o Santos foi tão abaixo do Palmeiras, não. Acho que o Palmeiras, ele sim, ele é superior, mas eu não acho que ele é muito superior ao Santos na partida. Em alguns momentos, o Santos oscila mais. E aí o Palmeiras acaba tendo uma superioridade. Mas num contexto geral de jogo, eu acho que o Santos teve sim as suas possibilidades. Só que o Santos já jogou muitas decisões e tudo mais, só que o Palmeiras tá nesse embalo de sempre decidir, tá acostumado com esse tipo de jogo. É um grupo de jogadores acostumado. É um grupo que tá acostumado e que joga bastante tempo junto também, ainda tem esse outro aspecto. Então assim, o Palmeiras sabe como é decidir um campeonato paulista no Allianz Parque. É o terceiro ano seguido que o Palmeiras tá nesse mesmo ritmo e depois, eu acho que o principal jogo que marca essa decisão de Palmeiras em casa ser superior é o jogo contra o São Paulo, que o São Paulo vai com 3-1 nas costas, praticamente com o título, os vídeos da torcida do São Paulo de já acabou, o título é nosso. E tava 3-0, né? E o Palmeiras faz um... que é o Veiga faz o gol no final. Sai o gol do Veiga meio espírita. Exato, o gol ali, né, que ninguém sabe o que aconteceu. E aí o Palmeiras faz um 4-0 em casa, mostra muito do quanto o Palmeiras sabe decidir as suas partidas em casa e como é difícil pros adversários. E por mais que o Santos tenha aberto o 1-0, e pô, que bom que o Santos abriu, porque aí você vai com a vantagem do empate, decidir na casa do seu rival, é um placar curto quando você vai pegar o Palmeiras em casa, sabe? Não, e o Palmeiras, assim, acho que muita gente também esquece de olhar os últimos 3 anos. O Palmeiras faz uma questão gigante de fazer a melhor campanha.
em qualquer competição. Em qualquer competição. O Palmeiras não larga o osso. É jogo é quase não poupa. Quando poupa, poupa naquelas. Então escolhe muito poupou bem. Poupou na Libertadores porque tinha uma final. Se não fosse uma final... Ano passado contra o Água Santa, fez a mesma coisa. Poupou contra o Bolívar ano passado, mas assim, escolhe muito bem os jogos pra poupar. Mesmo assim, quando poupa, tem elenco. E olha a diferença de você chegar sempre definindo em casa. Cara, Água Santa, São Paulo definindo em casa contra o Santos definindo em casa. O Santos num primeiro jogo, é claro que a lei do si aqui não existe, mas você pega um Allianz Parque, primeiro jogo dessa final, Palmeiras e Santos, o Santos podia fechar a casa, levar pra Vila por 1-0, levar pra Vila por um 0-0, 1-1, e pronto. Não é o que acontece, é mérito do Palmeiras, todo ano define casa. É impressionante a capacidade desse time de não só saber vencer os títulos e como também fazer melhor campanha em praticamente toda a competição que tá. Uma pergunta aos três. No começo do Paulistão, vocês tinham falado Palmeiras campeão? Sim, não. Eu falei. Eu não falei. Eu falei Santos. Eu falei São Paulo. E você, Martelli? Eu fui de Palmeiras. Quando eu não lembro meu voto, irmão. A gente falou muito de Santos e São Paulo. A gente falou muito de Santos e São Paulo. Porque o São sempre Paulo ainda não, tava não vai ser no... diferente. Você não vai ser diferente. Corinthians, né? Nunca é, né? O São Paulo ainda tava no negócio do Dorival ali ainda, né? Ainda tava na mesma batida. Não tinha desandado ainda, que nem desandou agora. E o Santos tava indo muito bem, como de fato chegou na final, né? Não lembro meu voto, não. Cara, não foi tão no começo. Eu só lembro quando eu acertei que o Novo Horizontino ia passar do São Paulo. Dois anos. Supera isso. Eu não lembro, não.